Boa tarde. Leia sua Bíblia, Isaías 8, versículo 20. A lei e ao testemunho. Se eles não falarem desta maneira, jamais verão a alvo. A vida e os ensinos do profeta verdadeiro devem estar em conformidade com a palavra de Deus e sua lei. Deuteronômio 13, 1 a 3, Mateus 7, 15 a 17. Ele ou ela também crê na doutrina da encarnação de Cristo, 1 João 4, 2. E suas profecias demonstram a origem sobrenatural ao se cumprirem, Daniel 18, 21 a 22, Jeremias 28, 9. Somente alguém que apresente todas estas características pode ser identificado como um profeta verdadeiro. Tenham todos uma boa tarde e fiquem todos com Deus.